Quando se aprende a amar a tempestade, surge naturalmente a coragem de abandonar os velhos confortos. Afinal, se até os ventos mais fortes podem impulsionar para cima, por que se apegar ao ninho macio que impede de crescer? A águia, em certo momento, retira o conforto do ninho para forçar seus filhotes a voarem. Parece crueldade, mas é amor em sua forma mais prática. Se ela não fizesse isso, os jovens jamais aprenderiam a usar as próprias asas.